E aí galera, aqui quem fala é o RZ e estamos aqui de volta com mais um vídeo. Dessa vez vamos jogar aqui no online do Street Fighter V com o Urien, beleza? Vou jogar aqui partidas casuais, tá bom? Porque partidas por ranking eu acho que ainda não estou preparado para ir com ele ainda. Futuramente possa ser que eu faça por ranking, por enquanto no ranking é só com a Rainbow Mika. E agora a gente vai partidas casuais aqui com o Urien, tá bom? Então vamos lá. Não se esqueçam das redes sociais do canal, Facebook, Twitter e Instagram, tá aparecendo aí na tela para vocês e tem link na descrição do vídeo, descrição essa que é bem importante vocês estarem dando uma olhada, porque tem links variados sobre o canal, notícias, informações, às vezes você comenta alguma coisa perguntando que a resposta já está na descrição do vídeo ou então no Facebook do canal, por exemplo, e por aí vai, tá bom? Então comente aí quando terminar o vídeo que eu respondo a todos, já deixa aquele joinha maroto e também se inscreve se ainda não é um inscrito, tá bom? Vamos pular direto para as partidas então, vamos embora! Vamos agora contra a Ibuki do Hoshley, então é o estadunidense aí, nós... BR, Rue Rue, então vamos embora. Round one. Fight. Toma. Agarrão. Beleza. Isso, quase que era perfeito. Conseguimos o primeiro round. Lá pro segundo. Já começa indo pra cima. Se ele ficar de longe, a gente tem uma arma contra ele também. Toma aí. Isso. Opa. Tô ligado, rapaz. Cuidado. Opa, calma aí. Cuidado eu também, né? Eu tô ligado e ao mesmo tempo não tô ligado, né? Droga, velho. Eu ia usar o... meu nome? V-Trigger. Eu ia usar o V-Trigger, aí, né? Não deu tempo e a gente perdeu o segundo round. Vamos pro último, que decisivo. Opa. Merda. Beleza. Aê. Droga, fiz merda, não era pra ter feito só isso, não. Mas agora já era. Não, eita. Calma. Não, velho. Vamos lá tentar a revanche, então. Toma. Droga. Isso. Isso, vamos lá. Não, meu irmão, levamos a kunai no joelho, no cotovelo, no cotovelo não, no caramba, como é que é o osso do pé? Eu esqueci agora. Toma. Isso. Toma, meu querido. Isso, galera. Que bonito esse segundo round. Vencemos. Vamos lá. Agora é o último, hein? Vamos pra longe. Administra aí.
Opa! Calma! Toma! Não! Calma! Isso, agora! Isso! Calma, relaxa, relaxa. Relaxa, relaxa, calma. Agora! Isso, meu querido! De virada, de virada! Vamos lá, vamos vencer isso aqui. Merda. Isso. Droga, faltava pouco para atordoar. Calma. É, infelizmente, primeiro round perdemos. Isso. Aê, galera, atordoamos. Calma, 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 calma. Merda. Isso. Isso, galera. Ó, é só ter calma, vocês viram, né? Concentração, calma. E aí você defende tudo direitinho até arranjar uma brecha. Vamos lá. Opa. Droga. Merda. Eita, já era. Será? Uma chance ainda, vamos lá. Isso, meu querido, vamos lá. Agarrão! Não, meu irmão! Caramba, eu ia dar um agarrão, galera! Olha o life que sobrou! Eu ia vencer, eu ia vencer, meu Deus do céu! Ai, ai, ai! Vamos para mais uma partida, dessa vez contra o Skull Black e o seu Ryu. Droga, sai daqui. Isso. Droga, meu irmão. Sai daqui. Eita, de novo. De novo agarrão. Aê, galera, vencemos o primeiro round. Tá de boa, por enquanto foi de boa. Só levamos muito agarrão, né? Mas acontece. Agarrão de novo, beleza.
Droga. Droga. Aê. Droga, calma. Pula isso. Toma, toma. Isso. Calma. Opa. Pega. Não. Aê, garoto. O espelho pegou nele. Vencemos. Beleza. You win. Cima. Toma. Droga. Eita. Beleza. Aê. Isso. Droga, deu um pouquinho de lag agora. Beleza, que ele pulou. Levou aí o V-Trigger na cara e vencemos o primeiro round. Toma. Calma. Isso, defendemos. Beleza. Calma. Eita, que merda. Toma. Droga, velho. Levei agarrão. Infelizmente, perdemos o segundo round. Final round. Fight. Defende isso aí. Toma. Droga, meu irmão. Agarra. Isso. Toma. Eita. Merda. Que mentira, meu irmão. Fiz o cross-up e aí venceu a partida o Ryu, infelizmente. Toma. Fiz merda. Isso, garoto. Droga, velho. Leva um agarrão. Toma na cara. Quase. Ah, meu irmão. Defende isso aqui, defende isso aqui. Beleza. Calma. Só uma porradinha. Isso, garoto. Conseguimos chegar perto dele aí. Jabzinho embaixo e vencemos o primeiro round. Vamos pro segundo. Droga. Pega essa. E essa.
macarrão. Droga, não deu certo. Calma. Sai daqui. Opa. Shoryuken, cadê o Shoryuken? Merda, na hora errada, velho. É sempre isso. Ô, meu irmão. Vamos lá, é agora, é agora. Isso. Agarrão, droga. Não, caramba, velho. Fui muito afobado. Perdemos o segundo round, infelizmente. Puta merda, e agora ele tá com o cart cheio. Me lasquei. Ah, não, meu irmão. Toma. Eita. Olha isso. Toma. Isso. Droga. Isso, meu querido, que bonito! Que como bonito, 5 hits, vencemos! Caramba, eu achava que tava tudo perdido. Ufa, velho. Bonito, agora foi bonito, hein? Que final, que final. Eu fiquei até silêncio, no silêncio total pra poder me concentrar, porque, porra... Vamos lá. Calma. Ah, meu irmão, que merda. Porra. Ah, soltei a defesa. Foi um golpe por cima e acabamos perdendo o primeiro round. Toma. Leva um agarrão. Errou, otário! Toma! Isso, meu querido! Que bonito! Vencemos o segundo round! Vamos lá, concentração! Merda! Levamos o Pitawa, infelizmente. Isso, toma. Toma. Merda. Vamos lá para mais uma partida, dessa vez contra a Ibuki, level 51, ó, deve jogar muito bem com a Ibuki, o CP Ashley, blá blá blá, esse nome todo aí. Ele é Ultra Gold, então vamos embora. Começando aí, vamos lá. Isso. Calma.
Eita danado. Eita danado. Aí. Pega. Isso, garoto. Beleza, galera. Primeiro round é nosso. Beleza. Droga. Droga, calma. Eita. Infelizmente, agora acho que já... Vamos lá. Agarra! Droga! Droga! Não, meu irmão, rasteirinha, ó. Que merda, faltava bem pouquinho de HP, rapaz, pra gente vencer. Vacilamos. Droga. Calma. Droga, calma. Opa. Isso. Agarra. Isso, galera. Vencemos. Beleza, mais uma vitória. O RZ esqueceu de gravar um final para o vídeo, sobrou para mim. Então, não se esqueçam de se inscrever e dar o joinha maroto. Muito obrigado por ter assistido o vídeo e até logo.